Olá, pessoal, estou aqui em Águas Belas para fazer o vídeo Os Quatro Cantos, mostrando o gado que a gente não mostrou no primeiro, mostrar no segundo vídeo. E vamos mostrar aqui, gado de corte deu uma aquecidazinha, já me disseram que está a 290 boi bom sendo vendido hoje aqui. Então já dá uma melhorada, né? E vaca de leite deu uma aquecidazinha. E aí, amigo, primeiro de luxo. E vamos mostrar aqui o gado. Tem de tudo hoje aqui, vaca de todo jeito aqui. Quanto é no vídeo, vaqueiro? Bom dia. 2,250? 2,350 aqui, boa. É boa ela, pedindo 2,350 aqui, ó. Pedindo 2,350 na novilha aqui. Primeira boa feira. E a vaca é quanto, vaqueiro? 2.000. Pedindo R$2.000 aqui na vaca. Pedindo 2.000. Essa daqui é 6.000. Essa aqui a gente já viu, mas é pedindo 6.000. Acho que é bom, tem que ser mostrado. Pedindo 6.000. Já. Mas eu estou dizendo, aqui é o segundo vídeo. Boa, vaca. O que é bom tem que ser mostrado. Quanto é o bezerrinho, vaqueiro? 1.500 aqui, ó. É bom. R$1.500 a pedida desse bezerro aqui, viu? R$1.500 a pedida. O que tem muito aqui é boi aqui. Aqui, o saqueiro, diga aí, charador. Primeiro, e aqui é quanto? 3 pontos. Aí, tem o preço de vender, que eu sei que tem. Tem. Bezerro bom, larga aqui na pedida. Pedindo R$3.000 aqui, viu? Essa é a pedida para vender. Valeu, vaqueiro, boa feira aí. Valeu. Quanto é a parede de boi aqui, vaqueiro? Bora, vaqueiro, é a novilha e um troca. É uma... Quanto é essa novilha vermelha? É 1.700. Bora, Jus, a novilha que tu quer, Jus, aqui na feira. E o boi? Agora, 1.500 é a pedida aqui também, viu? A bezerra é boa, a bezerrinha é boa. E o boi? Torotinha é 2.200. E é pro zerar, viu? É, aí entende de raça. É puro. É lore com zerar aqui, ó. Aí sabe. E aqui, Ginaldo, quanto? Pedindo 1.500 na bezerra aqui também, ó. Ginaldo aqui com a bezerra primeira, compridinha, filé aqui. Primeira, valeu, Ginaldo. Quanto é a bezerra, vaqueira, aqui? Agora eu sou seu. Dois? Pedindo R$2.000 aqui, ó. Pedindo R$2.000 aqui na bezerra primeira. Uma girolando aqui, filé aqui. Girolando primeira. Agora o que eu quero? Primeira. Valeu, vaqueiro. Boa feira, viu? Aqui já passou. Esse já cansou aqui na feira. Esse trio já tá jogado tudinho, é? É. Quanto aqui, vaqueiro? No vídeo? 2.700 já pedido aqui, viu? Pedindo 2.700. E os dois pretinhos? E os pretinhos aqui? 2.500 aqui. Olha aí, vai. 2.700 aqui. É. Pedindo, depois você. E a bezerrinha? Você tá vendendo aqui, eu tô com 1.500. É, vaqueiro. Pedindo 1.500. Boa, bezerra. Bezerrinha boa, primeira aqui. Segunda. Primeira. Quanto é a juntinha de boi, o aruá e o outro? 3.400. Esse aruá bom da terra aqui. Pedindo 3.700 aqui. Primeira, a feira hoje tá animada aqui hoje. Tá diferente de segunda-feira, viu? Muita gente na feira mesmo aqui, ó. Tem até sela pra vender. É sim. Quanto? Oh, hey.
cara. Quanto? 700 eu peço. Ó, 700 reais, já não vai em osso, como chama, né? Já vai montada aí. Na hora. Valeu, vaqueiro. Pedindo quanto no tourinho? Bom dia. Foi comprado agora. Foi comprado. Comprou quanto ele? 1.400. Bom. Um bezerro desse tamanho por 1.400. É um presente. Bom todos, valeu, boa feira. Pedindo quanto nesse animal, vaqueiro? Qual o preço da vaca? 4.500. 4.500 reais. Testada no leite? Quantos litros? Olha, aqui é frouxa, aí é frouxa. É 18 litros, mas pra apertar. Pra apertar. Aí sobe mais, né? Sobe mais. Tá dando 18 hoje aqui. Já tá apojada. A pedida é? 4.500. 4.500, tem o preço de vender. Primeira de luxo. Bora, boa, vaqueiro, tá bom? Se leva a vaca, hein? Primeira é mesmo. Valeu, vaqueiro, boa feira aí. Quanto é a bezerra, vaqueiro? 2.500, tudo jóia? Pedindo 2.500 aqui. Parece com a vaca, ó. Parece ser filha, né? Parece ser filha as duas aqui, ó. Pedindo 2.500 aqui. Só pra 3.600. Primeiro. Bom dia, babá. Bambam do gado aqui. Ô, Bambam, essas bezerradas pequenas como? Tem quatro aqui a 1.100 reais, não? Aqui, ó. Duas aqui, um aqui. E duas aqui, ó. Pedindo a 1.100 reais aqui. Já como farelo, vai-se embora aqui. Não precisa dar leite, né? Não precisa dar leite, são quatro. Duas aqui e duas aqui, ó. É, bota pra cá, bamba. Aí. Quatro vacas, ele tem o preço de vender aqui que eu sei. Quatro vacas pra vender por 4.300. Aí, tô dizendo? E se for no dizer, ver a cor do dinheiro aqui, a coisa muda, meu amigo. Três primeiras de luxo aqui, viu? Faz quatro vacas com 4.300 conto aqui, ó. Primeira de luxo. E as novilhas aí? 2.800. A 2.800, casquinó aqui, viu? 13. Tem 13. A 2.800. Tem o preço de vender também, tem? Aqui uma mestiça de parda. Que dá boa. Oi! Tchau, tchau, tchau. Primeira bezerra aqui, viu? Tem a bojando já aqui por meio. Tem outra boa aqui, ó. Tem 13 a 2.800 aqui, ó. Bezerra boa da pé. Oi! Tchau, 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 tchau. Boa primeira aqui, viu? A 2.800 o gado aqui, viu? Tem até uma aqui já bem amojadinha. Primeira, o gado do Bambam aqui, viu? Não botei nesse vídeo, não. Já botou. É? Já tá. 2.500 vermelho e essa vaca? Essa vaca é pra vender por 7 mil, essa vaca é boa. É boa ela. É subindo de 30 litros de leite aí. Com aí, 30? É, aí não é pro abate não, aí é leite mesmo. É leite mesmo aqui, é, não é pro espeto é não.
Não, ela tá. Pra, se for pro leite, ela tem característica de vaca boa. É primeiro aí. É tudo primeira. De vaca boa ela tem aqui. Né? Pedindo 7 mil. Arrumada. E a Gi? Ó, a vaca, essa aí. Essa Gi já tá vendendo por 4 mil, essa Gi. No espeto? É, essa é pro espeto. Agora tá um agora filho, quem tá gorda é ela. Tá boa, boa, boa mesmo. É pra botar no carro, bota ligeiro aqui. Não, é mansa, mansa. É mansa? É. E a holandesazinha? Essa eu vendo por 2.300, essa holandesa. R$2.300 aqui, ó. Primeira aqui. E bora no outro curral. Meu amigo Candeeiro aqui, novamente, uma garrotada boa aqui. Garrotada raçada, girolando aqui. Ah, como é essas garrotas? É a 2.500 essas garrotas. A 2.500, são quantas? Quatro, né? Tem quatro. Quatro que nunca pariu aqui, a 2.500 a girolando, viu? A 2.500, boa, viu? A garrotada boa mesmo. Tem o preço de vender, se comprar as quatro, né? Tem o preço de vender, eu as quatro. Comprando as quatro, bora dar uma giradazinha nelas. E a raçada aqui, a vaca? Essa raçada eu vendo por 3.500. Paridinha, não? Ela tá dando leite, mas não tem bezerro, não. Não tem bezerro. Tá dando 17, 18 no dia, nas duas tiradas. No vilhado é filé, viu? É. Chega para comprar as quatro, cai o preço. Tem o preço. Tem o preço de vender. Tem. 3.500 a vaca. 3.500 a vaca, dando leite. Dando leite. Quer ver colocar uma novilhazinha? Primeira. E aqui essas duas, aqui é pro espeto? É, essa aqui eu vendo por 2 mil, essa. 2 mil. Essa aqui para vender 3.500 essa outra. 3.500 essa outra aqui? É. 3.500. Botar no coxo que ganha arroba que só é velho aqui. E a do lado de fora, é quanto? Tá dando leite também. Eu vendo por 3.500 aquela. O Xinho já vai comprar o gado aí, ó. Valeu, Xinho. Ah, como é aqui, Candeeiro? Aqui, é pro leite aqui. Aí é leite, é. Leite é aquela lá, tá bem molhadinha. Qual é pra machado? Aquela é de lá. Pro leite. Essa tá molhadinha? Bem molhadinha essa aí. Qual o preço dessa? Eu vendo por 5.500 essa. 5.500 a baiazinha aqui. É pra tá paridinha aí, ó. Primeira. Bom, quem tem gado aqui de todo jeito hoje é Candeeiro. Valeu, Candeeiro. Boa feira. Um abraço pessoal de Alagoas. Obrigado, meu patrão. Na hora, filé. Na hora. Na hora. Muita gente na feira. Hoje tem gente com força hoje na feira, viu? Todo mundo negociando aqui. Muito gado na feira mesmo. Bom, pessoal, aqui eu encerro mais um vídeo. Se gostaram do vídeo, dê seu joinha. Faça seus comentários, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo e até a próxima feira, se Deus quiser. Fique com Deus, que a gente fica com ele por aqui. Um abraço.